iniciando mais um dia de gravação aqui no canal, né? Tá balançando aqui, gente. Estamos no carro, né, Manoel? Dá um oi, pessoal, Manoel. Manoel tá aqui entretido, gente, olhando os PJ Max. Corujita, lagartixo, Nino Gato, né, Manoel? Tá aqui, gente, entretido. Dirigindo, onde é que a gente tá indo, Bê? Ah, gastar. Gastar aonde? Explica pro pessoal. Gastar pra barriga. Então é isso mesmo, gente. Estamos indo fazer as compras do mês. Lá no Atacadão hoje, né, Manoel? Agora que o Manoel já pode entrar, a gente já tá indo lá, gente. De novo, é. Tem que esperar o papai. Hã? 50 colhas lá, 5 horas. Ah, é? Então pega isso. Vai tomar suco, mamãe? Dá máscara pra mamãe. Aí, o bagulho do penteado. Peguei condicionador e creme pra pentear. Confere se é o condicionador que eu peguei. Esse não precisa, porque não. Eu compro um mês sim, um mês não, porque é o grande. É esse? Ai, não precisa comprar os dois. Kevin. Oi? Ah, achei que tem que comprar alguma coisa. Detergente. Deixa eu ver. 35. 35. Pega o batom que eu vou escolher aqui. Manoel, tomando suco? Manoel? Manoel? Esponja? O marido foi lá ver o preço das esponjas. Manoel comendo chips, né, Manoel? Bê, aqui a gente não vai aqui? Não tem nada ali, né? Era o leite que a gente pegava ali. Come direitinho, né? Senta, Manoel. Senta. Thank you.
gente, acabamos de chegar aqui na farmácia. Wagner desceu ali. Vai, Manel. Manel quer pegar o chips, tá apavorado. Olha, Manel, gente, tá todo raladinho, ó. De ter brincado ontem na casa da vovó com as primas, né, Manel? Ontem eu tinha a prima Laurinha lá. E a outra prima, né, a Bebel, né, Manel? Uhum. Tinha duas, né? Ai, então, gente, tô muito cansada. Olha meu cabelo como tá horrível, porque eu não passei creme pra pentear antes de vir. Eu só tomei banho, passei condicionador e penteei o cabelo correndo, né, Manel? A gente tá aqui comendo chips. O Wagner desceu ali na farmácia pra comprar as fraldas do Manel. Só que o Wagner vai comprar 2 pacotes de fralda. O Manel usa mais ou menos uns 5, 6 pacotes por mês do tamanho que a gente compra, né? Que é o pacote pequeno. E só que aí, esse mês a gente vai comprar 2 e vamos começar o desfralde do Manel. Só que esses pacotes eu vou utilizar pra sair e pra lugar assim que não tiver como desfraldar e pra usar à noite, né? Porque a gente não vai fazer o desfralde da noite ainda. Pelo menos é assim que eu vou tentar, gente. Da outra vez foi horrível, não foi fácil, então dessa vez eu não vou me cobrar tanto. Eu vou tentar fazer o do dia. Quando ele estiver preparado do dia, a gente vai iniciar o da noite. Gente, não consegui gravar muito pra vocês lá dentro, porque tava um tumulto. Acho que é por conta de início de mês, né? Tava muito cheio o mercado. A gente tá comendo chips, né? Tá muito bom. Ó, tem mais um aqui na mão da mãe. E aí, gente, tava bem cheio o mercado. Não consegui gravar muito pra vocês lá dentro, mas vou mostrar tudo quando eu chegar em casa, né? Todas as comprinhas. E enquanto o Wagner ficou no caixa, na fila ali, passando as coisas, eu tive que ir lá trocar o Manel, ó. O Manel pegou minha bolinha do chips. O Manel tá com outra bermudinha, gente, ó. Tive que ir lá trocar o Manel, porque o Manel tava todo xixi, tomou suco dentro do mercado, né? E aí fez muito xixi, gente, a fralda não segurou. Aí eu tive que ir lá trocar ele. Aí troquei ele rapidão, depois o Wagner já tinha passado as coisas tudo, então nem fiquei esperando na fila, né? E agora o Manel tá aqui, ó. Olhando a harpa do papai, né, Manel, pra louvar. Tá xixi. Tá xixi. E do gato. Curtida. Ê, sabe todos os bonequinhos, né, Manel? E as letras, vamos falar as letras agora. P. Vai, continua. P. Chota. N, A, S, K, S, E. Oi, gente, então agora já é bem mais tarde, né? Eu vou mostrar aqui as coisas pra vocês, que a gente comprou tudo direitinho. Aqui tá as coisas da geladeira, ó, que eu já vou mostrar antes. E eu coloquei agora, gente, um monte de louça pra lavar aqui, ó. Graças a Deus, gente, olha, se não fosse essa máquina hoje, nem sei, porque olha o tanto de louça que ficou aqui ainda. Ainda tem um monte de louça, tudo louça grande, né? As coisas que não dá pra lavar na máquina. E agora eu vou começar aqui mostrando tudo pra vocês, tá bom? Então vou começar a mostrar aqui pra vocês, ó. Coloquei essa bacia aqui pra ir colocando as coisas dentro. Compramos a batata, né? Batatão. Ainda não arrumamos air fryer, gente. Tô louca pra usar air fryer. Não sei nem se vai dar de arrumar, porque a gente não achou a pecinha pra vender nem na internet. Aí aqui, ó, recortes de costela suína. Meu esposo que comprou isso aqui, gente, escolheu. Acho que é pedaços de costelinha de porco, né? Imagina isso aqui, gente, na air fryer, ficaria muito bom. Mas não sei se vai dar pra arrumar, gente. A gente tá procurando a peça, até agora não encontramos, aqui na cidade não tem. Bom, voltando ao assunto do vídeo. Gente, ignorem o barulho aqui, ó. Que é da máquina de lavar louça, que ela salta água aqui e tá lavando ali, né? Compramos aqui um apresuntado, que é pra gente começar a comer à noite com pão, queijo, em vez de jantar, né? Alguns dias que a gente não quiser jantar, a gente vai comer assim, pra comer uma coisa mais leve. Olha isso aqui, gente. Comprei uma abobrinha. Ó, é moranga. Cabotear. É abóbora, gente. Por que que eu comprei assim? Porque às vezes eu compro abóbora e é tão difícil de descascar, acaba eu fazendo outras coisas e não faço abóbora. Então eu comprei assim pra fazer, gente, pra fazer mesmo. Eu gosto dessas coisas assim de legumes congelados, porque não estraga e é muito prático, né? Então, sempre que tem oportunidade. Aqui compramos filezinho de peito, de frango, né? Filezinho de peito de frango. Tava bom o preço do quilo desse aqui. Tava R$8,70 o quilo. Aí a gente comprou um pedaço de bacon, que tava barato também, ó. O quilo tava 23, esse aqui deu 20, né, 20 reais.
gente comprou porque esse aqui dá pra tá fazendo massa, dá pra tá fazendo várias coisinhas, gente, pra comprar no feijão, botar no feijão. Às vezes a gente comprava aqui perto, pagava mais caro, né? Então, a gente já comprou já, pra deixar. Compramos coração. Coração, acho que foi 2 pacotes. Porque o Manuel adora coração e como tava um valor mais baixo do que o normal, a gente acabou já comprando 2 pra já deixar aqui. Compramos também polenta. Então, o que teve de diferente hoje no atacadão é que a gente comprou mistura. A gente nunca comprou mistura lá. Compramos esse pacote de polenta. Também na expectativa de que a air fryer funcione, né? A esperança é a última que morre, né, gente? Ainda tem esperança que a gente consiga encontrar a pecinha. Aí compramos salsichão. Tem 2 salsichões aqui. E dessas coisas aqui foi isso, gente. Aí agora eu vou estar guardando isso aqui e já mostro aqui pra vocês o restante das coisas. Então, gente, olha aqui, ó. Não esperou nem eu mostrar as compras pra abrir o negócio. Aí, pessoal, boa tarde. Eu tô indo trabalhar, então vou ter que dar um jeito, né? Tá, mostra aí, pessoal, o que é isso aqui. Duramax, pano reutilizado. Vamos ver se é bom, né? A gente comprou pra testar. Vamos ver se é legal. Esse aqui é bom. Vamos ver. É meio estranho, mas... Ah, eu acho... Não, olha, gente. Olha aqui, gente. Aqui é assim, ó. Bastidores. Olha, é pra abrir esse aqui, Manel? É pra abrir? Olha! É pra abrir? Tchau, tchau, tá, mostra aí, pessoal. É um paninho reutilizável, né? Parece um papel, mas não é papel, gente. Então, gente, o esposo saiu agora pra fazer um serviço, né? E eu vou continuar aqui mostrando pra vocês as coisinhas que a gente comprou. Vou mostrar agora o resto das coisas e depois já vou tratar de guardar, gente, que eu tô com muito serviço hoje pra fazer, tem muita coisa. E tô bem cansada, olha como é que tá minhas olheiras. Então, gente, ignorem o barulho da máquina de lavar louça. Comprei cheiro verde, ó. Olha que bonito, gente, tava esse aqui, esse tempero verde, ó. Tava bem grande assim, tava apenas R$1,39, eu achei barato. Comprei 2 mamões. Aí depois já vou estar guardando isso aqui, ó, deu esse valor. Compramos laranja. Gente, eu vou mostrando aqui os preços e aí qualquer coisa vocês focam nos preços, tá? Pra vocês verem se dá o mesmo valor da cidade de vocês, ó. R$2,79 o quilo. A cenoura tava R$3,19 o quilo. Ah, o mamão eu não falei, tava R$5,30 o quilo. Caro, bem caro. Aqui, batata doce. R$2,19 o quilo. Como é bom comer batata doce, né, gente? Muito bom. Aí aqui, gente, tem mais coisinhas aqui. Limão, tava R$5,49 o quilo. Chuchu, tava bem barato o chuchu, tava R$1,99 o quilo. Aqui. R$1,99 o quilo. Deu exatamente R$1,99. Gente, olha isso. 1 quilo exatamente, gente. Deu R$1,99, ó. 1 quilo e 2. R$1,99, 3 chuchu, ó. Então, olha aqui, gente. R$2 dá pra comprar 3 chuchu, ó. Então, eu achei que tava bom. Gengibre, que o esposo pegou pra fazer com suco. Gengibre, suco, chá. Tava R$16,99 o quilo. Deu R$5,98. Aí aqui, manga. Duas mangas, essa aqui foi eu que peguei, né? Pra comer, o meu esposo não gosta de manga. R$3,19 o quilo, deu R$2,88 duas mangas, ó. Peguei uma pequena e uma maiorzinha. Aqui, gente, ovos. Tivemos que comprar ovos esse mês, né? Porque como vocês sabem, as meninas foram embora. Então daqui pra frente a gente vai ter que comprar ovos, ó. Pegamos 2 cartelas. E tem 60 ovos, porque a gente consome bastante ovo aqui em casa, né? E assim, gente, deu R$16, tava R$8, R$7,99. Deu R$16, 2 cartelas com 60 ovos. A gente gastava R$45 por mês com as galinhas, né? Pra comprar ração pra elas, fora os legumes, as coisas que a gente dava assim, não inteiro, né, gente? As cascas, né? Então, de gasto mesmo era água, né? Que a gente tinha que dar, que a água aqui é bem cara. E a ração, que dava R$45. Então, R$45 daria pra comprar mais... Daria pra comprar praticamente mais 4 cartelas dessa. Com um pouquinho a mais, a gente comprava 4 cartelas dessa. Então, gente, mais 4, né? Daria 6 cartelas dessa, no total, bem dizendo. Então, gente, não tava valendo a pena em termos de custo. Mas sim de benefício, porque era ovo caseiro, né? Era mais saudável e tudo.
Mas assim, gente, não tava dando porque meu esposo, ele trabalha muito e eu não tenho tempo para cuidar delas por conta do Emanuel. Então tava ficando muito cansativo para ele, não tinha mais condições de estar cuidando delas, porque dá trabalho, tem que limpar, tem que higienizar o galinheiro. Aí agora começou a chegar o verão, começa a ficar um cheiro ruim. E aí, por outros motivos também, né? Então a gente acabou mandando as meninas embora. Então as meninas foram embora, a gente não tem mais. Então aqui, gente, ó, a gente comprou 3 suquinhos desse pro Manuel. E ele já tomou um packzinho aqui desse, né? Que era de laranja, gente, se eu não me engano. Aí comprou de uva e goiaba. Aí a gente comprou pra gente, né, que desse aqui grande, que é goiaba, maracujá, laranja. Comprando 3, saía R$3 cada um, né? Compramos filtro de papel 2 e 2 café desse aqui, Melita, gente, que eu já falei pra vocês que é o melhor café, né? Melita e 3 corações é o melhor café. A gente sempre reveza de acordo com o valor aí, que aí a gente compra. Compramos iogurte. Esse iogurte tava um preço bom, gente. Tava 6 e pouco. Vem 1,25 quilos, gente, diz aqui, ó. Aqui diz quilos, não diz litros. Então, a gente comprou dele porque tava compensando o valor. Aí, acabou que meu esposo tinha pegado outro lá pra ele, que ele gosta daquele de comer, que vem com fruta. E ele viu que eu peguei desse aqui, viu que o preço tava bom. E aí, ele é de banana, maçã e cereal. Aí, acabou trocando dele. Pegou um desse também. Tava compensando. Aí, aqui, gente, ó, bolacha. A gente comprou da Marilã. Tava bem barato, essa aqui tava 3 e pouco. E essa bolacha aqui, Marilã Cracker, é muito bom, gente. Muito bom mesmo. Aí eu peguei uma de sal pra testar, porque eu não lembro se eu já comi da Marilã de sal. Tá pra cá. Então pegamos 2 pacotes de bolacha. Esse aqui, gente, foi o achado. Deixa pra mim nos comentários quanto é que vocês pagam no amido de milho, né? Que é a famosa maisena. Quanto é que vocês pagam na cidade de vocês? Porque no atacadão, esse aqui tava custando, ó, 1 quilo, gente. Tem maisena aqui pra mais de ano, meu Deus. Tava custando 4 e pouquinho. 4,50, 4,39, uma coisa assim. 1 quilo, gente, eu comprei porque, além de precisar dele pra fazer receitas, né? Coisas de culinária, também eu quero fazer umas receitinhas de cabelo aí que o pessoal tá fazendo, né? Não sei se é bom, deixa nos comentários pra mim quem já fez, se é bom. Tá fazendo aquelas hidratações no cabelo com maisena, então é por isso que eu comprei. Aí aqui, gente, a gente comprou o arroz. Tava custando, acho que, se eu não me engano, 25 ou 24, alguma coisa. A gente comprou esse aqui, o Camil, porque tava pouca diferença do outro, era diferença de R$1. Então, já que tá caro e era diferença de R$1, vamos comprar o outro que é melhor, né? Que é mais gostoso. E aí, aqui, gente, a gente comprou feijão. Dessa vez, a gente comprou só feijão carioca, porque tem ainda feijão do preto ali. E mês passado eu não comprei nenhum carioca, então ficou 2 ou 3 pacotes do feijão preto ali. E aí a gente vai comprar um carioca, né, que a gente tá comendo bastante feijão, a gente come bastante feijão aqui. Então aí vai ficar com 5 quilos, 2 do feijão carioca e 3 do preto. Aí por isso que eu comprei do carioca, gente, a gente come mais o preto aqui. Porém, como já tinha 3, eu comprei 2 desse. Aqui, gente, ó, começar lá por trás, compramos essa maionese lisa caseira, compramos 2. Aí compramos esse dueto aqui, 2, de milho e ervilha. Bolinho, eu comprei 2 de cada, gente, ó. 2 de coco e 2 de chocolate, que tá aqui, ó. Eu comprei assim porque eu quero fazer uma receitinha. Comprei até um chantilly, vou mostrar ali pra vocês. Quero ver se eu faço um bolinho assim, tipo bolo de festa, né, que o Manuel gosta. E aí eu vou fazer de coco com chocolate. E aí, de repente, ele come a parte do chocolate, né? Aí aqui, gente, ó, comprei mumu. Fazia muito tempo que eu não comprava mumu, mas muito tempo mesmo, gente. Acho que uns 3, 4 meses que eu não comprava mumu pra comer com bolacha, que eu adoro. Compramos óleo, esse óleo aqui, Corcovado. Gente, vocês acreditam que tava R$7,50 o óleo, muito caro. Então, depois dessa pandemia, aumentou muito o preço das coisas. E compramos cup noodles, esse aqui de carne defumada, que é do meu esposo, de bolonhesa da Manuel. Que agora o Manuel come bem, né, gente? Então, assim, é um pra cada. E esse aqui de yakisoba pra mim, né? Que eu quero testar esse aqui que vem com legumes, que eu gosto muito. Eu adoro legumes, gente. Graças a Deus. Aí aqui, meu esposo que pegou azeitonas. Eu gosto, gente. Amo azeitona, mas não posso comer muito. Como, mas não como muito por causa do meu problema no estômago, né? Na vesícula, é muito ácido. Aqui, gente, mandioca, farinha de mandioca, ó, pra fazer farofa, que eu gosto muito de fazer farofa caseira. Aí aqui o milho de flocão também pra fazer farofa. Aí açúcar, a gente pegou 2, porque tem 3 açúcares de quilo aqui, ó, tem 3 quilos de açúcar em casa, a gente pegou mais 2 quilos.
Aí completa 5 quilos, né? Eu acho que dá pro mês. Aí aqui, a gente comprou 2 biscoitinhos daquele que o Manuel gosta, né? Esses biscoitinhos aqui é mais pro Manuel, gente, que ele adora. Então, ele come mais coisinha salgada, né? Por isso que a gente comprou os biscoitinhos, ele não come bolacha. Não come mais, porque antes ele comia. Aí pegamos 4 miojos, né? 2 de galinha, 2 de carne. A galinha caipira, nem tinha visto. Era só as que tinha lá. A gente comprou, pegou pro Manuel, né? Que é pra uma emergência, gente. Uma vez lá que outra, que eu não fazer janta pra ele, ou não fizer, enfim, né? Chegar tarde em casa, alguma coisa, aí tem. Aí aqui, o Wagner pegou esse aqui, ó. Aquelas rodelas de abacaxi em caldo. Eu não gosto muito, gente. Eu como, mas não sou muito. Aqui a gente pegou 2 margarinas dessa aqui da Vigor, que ela tem sabor de manteiga e é o preço da margarina normal. Vale muito a pena. E pegamos aqui, gente, uma margarina normal da Claybon com sal, que é pra fazer massa, né? Que eu gosto de fazer massa com margarina, bolo. Só que aquela outra da soia, gente, é tão ruim, que fica uma água, não frita. Sabe quando precisa fritar a margarina pra poder botar os temperos pra fazer a massa? Não frita. Então, olha, já vou deixar a dica pra vocês. Não comprem soia. Até pra fazer bolo é ruim. Então, a gente comprou essa aqui da Claybon, que era a mais barata que tinha, né? Pra fazer bolo. Aí, compramos esse queijo, que o queijo tá o olho da cara, gente. Então, a gente comprou esse pequenininho aqui, de 500 gramas. Tava, se não me engano, 15 ou 16 reais. 16 reais, R$15,99, lembrei. Então, tá muito caro o queijo. As coisas de limpeza eu vou mostrar por último. Aí a gente pegou queijo ralado, que a gente sempre pega 5, porque pegando 5 está mais barato, e como a gente usa muito, né? Aí aqui, gente, eu não tinha visto que meu esposo pegou essas frutinhas cristalizadas. Não sei pra que ele pegou, se vai fazer alguma receita, alguma coisa, e agora ele saiu, né? Até acabei não perguntando pra ele. E essa uva passa aqui... Ai, caiu. Ele perguntou se eu queria trazer hoje, né? Porque eu sempre fico namorando as uvas passas. E aí, geralmente, época que não é de Natal, tava muito caro, gente. Não tinha, assim, de potinho, sabe? E agora, pro Natal, vem essas de potinho aqui de 200 gramas. E aí, acaba saindo mais barato, porque os que eles vendem bastante pro Natal. Aí, compramos aqui 200 gramas, né? De uva passa, que é pra mim fazer farofa, gente. Eu adoro fazer farofa e botar uva passa. E aí, eu não vi que ele pegou os frutos cristalizados. Não sei pra que que é. Aí, comprei um chantilly desse aqui pequenininho, ó. Que é pra fazer a tortinha, que eu falei pra vocês. Pegamos 3 desse aqui, que pegando 3 saía mais barato, né? Porque um já vai pra torta. E aí fica 2 em casa, né? De reserva. Que agora também vem final de ano, então a gente acaba usando muito essas coisas. Creme de leite a gente pegou 3, 4, 5. Foi ele que pegou, nem tinha visto. 5 creme de leite que a gente usa bastante. Aí aqui, gente, essas bolachinhas fominhas, ó. A gente pegou 2 de chocolate. 1 de morango. E uma de morango com chocolate, que é que o meu esposo gosta. Eu não gosto muito dessa. Gosto de morango, de chocolate. De pêssego sumiu, gente, do mercado. Não tô achando mais. Que é a minha preferida. Então, nunca mais comi bolachinha de pêssego. Pegamos 2 wafers de chocolate. 1 de morango. Aqui é a seção besteirinha, tá, gente? Aí, aqui a gente pegou esse chocolate. Que é... Gente, essa marca é muito boa. Quem nunca comeu, é muito boa. A gente pegou 4 chocolates. Que tava R$2,79, gente. Então, até pra fazer uma receitinha, provavelmente eu vou estar usando pra colocar no bolo, eu acho, se eu não tiver comida até lá. Que, gente, eu gosto muito de chocolate puro, assim, ó. Sem ser bombom, eu como bombom, mas eu gosto muito de chocolate puro, assim, então eu como, gente. E aí a gente pegou 4, ó. Tomara que eu não coma tudo até fazer o bolo, que aí eu boto no bolo. Aí aqui, gente, é o papel toalha, ó. Tava 3 e pouco, se não me engano, 3,20. Aqui é aquele papel não, aquele pano reutilizável, olha como é que é, ó. Meu esposo não tava com pressa, acabou não mostrando direito. Aqui diz que seca rápido, agarra sujeira e lava fácil. Então, isso aqui é bom pra tá limpando, eu acho que, fogão, pra tá usando assim que nem esfregão, né? Pra tá limpando, de repente, limpar os armários, gente, que eu vou começar a limpar os armários por fora agora, que chegou o verão, tem que limpar direto, porque eu sempre limpo assim seguido, mas tem que limpar agora... Toda semana, praticamente, gente, assim, tipo, 2 vezes por semana, porque começa a chegar o verão e aí vem as queridas das moscas, né, e suja tudo. Então, acho que aqui não faltou nada eu mostrar. Aqui acho que eu mostrei tudo, agora vou começar por essas coisas de limpeza aqui. Ai, gente, cansada. Aqui comprei um fio dental. Gente, não posso ficar sem fio dental.
Além de ser uma questão de higiene, também, assim, ó, meus dentes são muito separados. E aí, qualquer carne que eu como, qualquer coisa de carne, assim, fica incomodando, sabe? Entra pra dentro dos dentes. Então, tem que usar fio dental direto. Toda refeição, eu tenho que usar fio dental, assim, toda refeição que eu como é carne. Aí, compramos 4 lencinhos pro Manuel, né? Esse aqui do Cocoricó. Gente, é muito bom esse lencinho. E era o mais baratinho que tinha, tava R$4 cada um. Então, saiu R$8,16 que a gente comprou 4, né? Desse aqui de 50 unidades, gente. Ó, 50 unidades, tava R$4. Aí aqui a gente comprou, esse mês a gente comprou o que tinha o... Eu sempre compro só os refil, gente. Esse aqui é pra colocar no vaso sanitário. A gente comprou dessa vez o que tinha aqui o... Não sei o nome disso, gente, o que diz aqui. Contém um aparelho grátis. Bom, então é o aparelho de pôr os refil, porque o do nosso vaso quebrou, né? E aí acabou que quebrou no meio do mês e eu fiquei sem o... Sem pra poder usar. E os bloquinhos do mês passado tá tudo ali. Aí comprei sabão minuano, que eu já tava em falta. Não posso ficar sem sabão, eu amo lavar louça com sabão. Comprei detergente, compramos um de coco, um de maçã e um de marine. Esse aqui eu gosto muito, gente, esse aqui azul marine, muito bom. Aí comprei girando sol, gente, esse mês eu comprei esse aqui, ó. Doce Sonhos. Mês passado eu comprei aquele outro da tampinha rosa ou vermelho, não lembro. Comprei da outra fragrância, que até indiquei pra vocês. E esse mês eu vou estar dizendo se esse aqui é bom, tá? Que eu comprei pra testar. Aí comprei o desinfetante de lavanda, né? Só troquei a marca. Eu comprei do Girando Sol, que eu achei mais cheiroso do Girando Sol. Do que da Sanol, que eu comprava sempre, né? Então eu comprei o Girando Sol, mas sempre de lavanda, gente. Que eu amo muito, muito, muito de lavanda. Não, até mês passado não foi de lavanda, né? Comprei de outra fragrância, acho que não tinha lavanda. Ou eu quis testar outra, não lembro, mas esse mês eu já voltei pro lavanda. Bom, aqui tem uma coisinha secreta que eu não posso mostrar pro Emanuel, né? Porque senão sabe como é que é, gente. Então eu deixei aqui dentro da caixinha. Então, para aí. Ih, que eu sou atrapalhada. Deixa eu mostrar assim, fica melhor. Ó, comprei 3 escovinhas de dente pra ele, do pinguim. Acho que isso aqui é o quê? Uma girafa? Uma girafa, eu acho, gente. Não sei o que é isso aqui, jacaré. Sei lá. E esse aqui do pinguim também. Então, comprei 3 escovinhas pra ele, porque comprando 3, saía R$1,79 cada uma. E sendo que uma escovinha igual essa aqui na farmácia, meu esposo pagou R$4, quase foi 3 e... 3 e tanto, gente, quase R$4. E aqui não chegou nem a R$2, R$1,79 cada, e eu comprei. Porque assim, gente, eu dou a escovinha pra ele escovar o dente. Às vezes ele dá uma mordida na escova, assim. Então ele estraga muito fácil as escovinhas de dente. Aí a gente já comprou logo 3 pra deixar em estoque, pra ele não ficar sem escova, né? Porque o outro dia aconteceu isso. A escova dele ficou, tava horrível, não tinha nem condições de escovar os dentes. Aí a farmácia aqui é longe, aí a gente acabou, ah, vamos deixar pra comprar amanhã. Acabou comprando no outro dia, ele ficou 2 dias sem escovinha de dente. Então já deixei aqui extra. E vou pôr aqui pra cima de novo pra ele não ver. Bom, comprei sabão pó gota limpa, né? Que é aquele que eu sempre uso, que eu falei pra vocês. Deixa eu mostrar aqui, gente, porque pode ter gente que chegou agora no canal e não sabe desse sabão em pó aqui, ó. Que é uma maravilha. Foi R$16,50, 5 quilos, ó. Sabão pó gota limpa. Aí compramos aqui o papel higiênico de 12 rolos de 60 metros, que é do Florax, ó. Florax, a gente pagou R$11,50, se não me engano, então eu acho muito barato esse papel higiênico também. Aí aqui, gente, a gente comprou esses potinhos, ó, que é igual aqueles que eu boto tempero, que é porque já tá faltando, gente, aí eu gosto de colocar tempero, a gente comprou da tampinha verde. Porque na minha cozinha eu uso tudo colorido, né, então foram 4 potinhos, gente, ó, 4 potinhos. É que foi meu esposo que pegou, então eu nem sabia quantos eram. Aí aqui, gente, como eu ainda tenho shampoo, eu tenho shampoo ainda da Natura, aí esse mês a gente comprou, eu que escolhi dessa vez. Não comprei o condicionador do meu esposo, comprei esse dessa vez. Eu escolhi esse aqui, gente, ó, condicionador do Seda, babosa mais óleos, que é mega hidratação. É pro cabelo crescer, gente, pelo menos é o que diz ali, né? E aí a gente... Ou será que eu peguei errado? Não, acho que dizia, gente, na plaquinha lá do mercado, Seda Crescimento, uma coisa assim. Sei que eu comprei esse aqui de babosa e óleos, que é pra... Manel! Que tu quer, Manel? A mãe tá mostrando aqui. Gente, continuando aqui, o Manel pediu pra mim abrir o saquinho do limão, que ele queria pegar um limão pra brincar. Bom, aqui, ó, babosa e óleos, foi esse condicionador do Seda, Birraíza. Não sei o que quer dizer isso, gente, que eu sou meio... grossa nessas coisas. E o creme pra pentear, gente. Aqui diz assim, mega hidratação e umectação.
Agora eu não sei se esse era o que ia crescer o cabelo ou era o outro, gente. Eu sei que eu peguei achando que era pra crescer o cabelo, né? Que é pra fortalecer e crescer meu cabelo. E aí eu peguei só o condicionador e o creme pra pentear, porque eu tenho shampoo aqui em casa. Tenho 3 shampoos ainda. E algumas pessoas que, né, que entendem de cabelo me falaram que o shampoo não faz tanta diferença. Que o que faz mais a diferença é o creme pra pentear e o condicionador. Eu não sei se eu tô certa, gente. Se você souber, deixa aí nos comentários pra mim. Então, eu não fiz questão de comprar outro shampoo, vou usar aqueles que eu tenho. Aqui, gente, eu esqueci de mostrar pra vocês o Bombril, que agora eu tenho comprado da marca Bombril mesmo, né? Na verdade, é esponja de aço, né, gente? Mas eu tenho comprado da marca Bombril, porque as outras marcas que eu tava usando não limpa tão bem quanto o Bombril. Quando eu usei o Bombril de novo, é que eu vi a diferença, gente, o quanto que o Bombril limpa. Então, comprei do Bombril, compramos também 4 esponjinhas do Bombril. Esse aqui foi meu esposo que escolheu, a esponja eu sempre deixo que ele escolhe, né? Ele gosta de escolher. Então, gente, acho que eu não esqueci de nada, foi só isso mesmo. Ah, esse mês eu não comprei leite, tá? Porque depois vocês podem pensar que eu esqueci, que nem todo mês eu acabo esquecendo, e aí mostro depois no vídeo. Mas dessa vez eu não esqueci. Ah, eu acho que eu não mostrei isso aqui, gente. A calabresa, ó. A gente comprou, eu não sei quantos quilos vem. 2,5 kg de calabresa, ó. Não lembro quanto foi, gente. Me perdoe, não lembro mesmo. Foi meu esposo que tava escolhendo lá e pegou. Porque a calabresa a gente usa pra tudo, né, gente? Pra fazer com arroz, pra fazer na farofa, pra fazer no feijão. Então a gente usa muita calabresa, né? E vale a pena comprar, assim, de pacote que sai mais barato. E acho que a gente não consome esse pacote todo no mês, gente. Não sei. Acho que porque como a gente come outras coisas, né? Acho que a gente não consome. Não tenho certeza, gente. Ai, gente, tô cansada. Bom, então essas foram as comprinhas do mês. A única coisa que eu não mostrei pra vocês foram coisas que a gente comeu, né? Porque a gente chegou e a gente tomou café, porque a gente foi, gente, pro mercado. Era quase 2 horas da tarde. Aí a gente deve ter chegado lá umas 2 e pouco. Eu sei que a gente chegou 4 e pouco da tarde em casa. Agora são 10 para 7 já. Eu comecei a gravar aqui por volta de 6 e pouco, né? Mas é que o Manuel me chama, faz uma coisa, faz outra. Então eu acabei me atrasando aqui pra gravar pra vocês, né? E também tem que chegar e montar tudo em cima da mesa, arrumar, dar trabalho, gente. Vocês pensam que pra ser youtuber não é fácil, gente. Não é fácil mesmo. Só admiro muito aquelas pessoas que conseguem postar vídeo todo dia. Porque não é fácil, gente. É abaixo de esforço. Ainda mais quem tem filho, né? Quem tem filho é mais difícil. Mas, gente, eu vou estar sempre me esforçando aí pra conseguir fazer o melhor, né? O melhor que eu puder. Bom, não falei pra vocês que o Emanuel comeu 2 chips daquele que vocês viram ele pegando ali, que eu mostrei, né? Tinha um ainda ali pra me mostrar, e ele comeu um no mercado, e tinha um pra me mostrar ali, aí ele pediu na hora que eu tava gravando o vídeo, né, e comeu já também. Também a gente tinha comprado, gente, 2, agora eu acabei de lembrar. A gente comprou 2 pacotinhos de Bob Esponja pra ele, sabe aqueles leite fermentado? A gente comprou 2, e ou o Wagner não pegou. Eu pedi pra ele pegar 2, gente, ele falou que tinha pegado. Aí chegou aqui, agora não achei. Agora eu arrumei tudo aqui, não achei. Não sei se ficou alguma sacola no carro. Mas eu acho que não ficou. Eu acho que ele deve ter esquecido de pegar. E o Manuel dançou, gente. Ficou sem os Bob, coitadinho. E aí outra coisa, gente, que eu não mostrei porque a gente comeu, foi um pacote de Doritos. A gente não comeu todo, tá? Lembra aquele pacote de Doritos que eu realizei só em mês passado? Então, esse mês a gente comprou outro, ó. Vinha até um tazo. Comprou outro e aí tá a metade dele, gente, porque o pacote não vem cheio, né, daquele tamanho. Na verdade, a maior parte é ar. E aí a gente comeu a metade, ficou a metade ali, comi no café, o Manuel comeu os chips e foi isso, gente. Então essas foram as comprinhas. Ah, eu não falei por que eu não comprei leite, porque a gente tem ainda um monte de leite ali, porque o Manuel, como chegou o verão, o calor, ele não tá querendo tomar muito leite, ele toma mais suco. E aí, no inverno, ele toma bastante leite. Sempre é assim, gente. Todo ano é assim. No inverno, ele toma bastante leite. E aí, no verão, sempre os leites duram mais. A gente gasta mais com suco, porque ele toma mais suco por causa do calor. Aí, ele quer tomar suco gelado e aí não quer tomar o leite. É sempre a mesma coisa. Né, Manuel? E ele tá lá com as caixinhas, gente, ó. As caixinhas das compras. Né, Manuel? Tá olhando os PJ Masks, que ele adora ver os PJ Masks. Bom, gente, então, eu agradeço muito a Deus por ter podido fazer essa compra, né? Que, assim, pra muitos pode ser pouco, mas pra mim é muito, gente. Eu fico muito feliz, muito agradecida. Porque nem sempre a gente teve dinheiro, gente, pra ir no mercado e fazer a compra, né? A compra do mês. Muitas vezes a gente foi, assim, comprar de picadinho, porque não tinha. Tipo, assim, comprar uma coisa, na outra semana comprar outras.
porque não tinha gente para fazer a compra inteira assim do mês. Então eu agradeço muito a Deus, né, por hoje em dia a gente poder fazer a compra do mês. E, gente, a gente passou tanto aperto no início do casamento, assim, por alguns anos, assim, os primeiros anos do casamento a gente passou tanto aperto. E a gente ainda se aperta, né, gente, claro, não tá fácil, todo mundo sabe que tá tudo caro. A gente tem uma criança pequena, né, de 3 anos, mas graças a Deus que Deus tem abrido portas para que a gente consiga suprir o alimento em casa, suprir o sustento da casa. Então, gente, a gente pode não ter conseguido concluir ainda a nossa obra, não ter conseguido trocar de carro, nosso carro é um pouquinho antigo, ele é ano 2000, né, então faz 20 anos aí que ele tá rodando aí, né, nosso carro tem uma batidinha na frente ali que tá feio, né, que tá embaçado ali, né, pra, claro, foi arrumado, porém não tá pintado, né, então tá meio feinho o nosso carro por fora, mas ele tá um carro bom. Eu acho um carro bom, gente, não tem necessidade por enquanto de trocar, né, e a gente tem prioridade de outras coisas. Prioridade no momento é a nossa casa, é manter o sustento da família. Então, assim, graças a Deus, gente, a gente não tem a casa concluída, não tem um carro tão bom, tão, enfim, né, tão moderno, mas a gente tem conseguido manter o sustento da nossa casa, então eu sou muito, muito feliz e agradeço muito, muito a Deus, gente. Então, esse foi o vídeo de hoje, gente, espero que vocês tenham gostado. Peço que já deixa muito like nesse vídeo aí pra me ajudar, gente, pra que eu continue conseguindo fazer compras como essa, gente, porque eu espero um dia receber do YouTube, não recebo ainda, mas eu creio que o Senhor vai me abençoar, gente, que eu vou receber do YouTube sim. Então, deixa muito like aí, gente, pra divulgar meu canal, compartilha com os amigos, né? Às vezes você não pode me ajudar. Manoel tá fazendo, Manoel? Mexendo nas panelas, hein, Manoel? Manoel abrindo aqui geladeira, gente, mexendo nas coisas. Então, às vezes, assim, você talvez não saiba, assim, queira me ajudar e não sabe como. Deixa like, curte, compartilha, né, com os amigos. Divulga o meu canal aí. Que tu quer aqui, Manoel? Se inscreve no canal, quem ainda não for inscrito, está chegando agora. Olha o menino aqui, gente. Olha ele aqui, gente. Manoel, dá tchau, tchau, pessoal do canal. Tchau. Fala tchau. Tchau, tchau, até breve. Tchau, tchau. Até breve.